solta. Acabou tua vida. Acabou. Tua barra com essa alma. Em nome de Jesus, sai! Derrama teu poder, a tua procurança. Sai, irmão! Em nome de Jesus. Sai! Toda a legião maldita, alojada nessa vida. Joga por terra. Sai! Toda a enfermidade. Tem tentado impedir que meu filho venha caminhar. Aliás, pode estiver alojado agora.